Em meio ao vazio cósmico, o gigante azul, Netuno, guarda mistérios que desafiam a compreensão humana. Sua existência é um dos enigmas do universo, convidando-nos a desvendar seus segredos mais profundos. A atmosfera de Netuno, com seu azul vibrante, parece pintada por pinceladas de um artista cósmico. Mas o que lhe confere essa cor única? Um mistério que permanece velado, aguardando respostas. Entre as maravilhas de Netuno, suas tempestades ferozes se destacam. Com uma fúria que ecoa pelas eras, esses fenômenos selvagens escondem segredos sobre as forças que regem o gigante azul. Mais intrigante ainda, é a origem dos ventos mais rápidos do sistema solar, soprando em Netuno. Uma força invisível, talvez, movendo-se com uma intensidade que desafia a lógica e a ciência. Sob o manto frio do espaço, Netuno esconde uma fonte de calor interna, misteriosa e inexplicável. Esse calor que emana de suas profundezas permanece como um dos grandes enigmas do gigante azul. Na vastidão do espaço, Netuno esconde segredos que desafiam nossa compreensão, começando pela sua inclinação axial. Uma força invisível parece ter deslocado o gigante azul, gerando efeitos ainda não totalmente desvendados. Este mistério cósmico sussurra histórias de eventos celestiais antigos, talvez colisões esquecidas, que moldaram o destino deste planeta distante. Em meio às sombras de seus anéis, Netuno guarda enigmas frágeis como a própria existência. Os anéis, compostos por partículas de gelo e poeira, contam histórias de uma formação complexa e de mecanismos de manutenção que permanecem ocultos a OS nossos olhos. Eles são como fantasmas, visíveis apenas sob certas condições, sussurrando segredos sobre o passado tumultuado do planeta. Tritão, a lua rebelde, orbita de forma contrária à OS de mais corpos celestes de Netuno. Seus geyseres misteriosos lançam ao espaço um convite para desvendar os segredos de sua atividade geológica e sua captura gravitacional, uma dança cósmica que intriga astrônomos. A atmosfera de Netuno, com sua composição enigmática, desafia nossa compreensão. Compostos desconhecidos tingem o planeta de um azul vibrante, enquanto nuvens de metano escondem camadas ainda não exploradas. Esse véu atmosférico guarda pistas de processos químicos complexos, aguçando a curiosidade de cientistas. Por fim, a origem e as migrações orbitais de Netuno permanecem um quebra-cabeça cósmico. Sua presença no sistema solar, em uma órbita tão distante, sugere uma história de migrações antigas e eventos cataclísmicos. Esse gigante gelado viajou através do cosmos, assumindo sua posição atual através de forças e encontros ainda envoltos em mistério. No vasto e silencioso espaço, os campos magnéticos de Netuno tecem um enigma que desafia nossa compreensão. Com uma orientação peculiar, diferem de tudo o que conhecemos, sugerindo histórias não contadas nas profundezas azuis. Sob a escuridão de seus véus tempestuosos, os spots escuros de Netuno surgem como fantasmas, dançando ao capricho de forças desconhecidas. São meras tempestades ou vestígios de fenômenos ainda por desvendar. A possibilidade de água em estado líquido em Netuno espreita nas sombras de sua composição, um segredo guardado a sete chaves sob camadas densas de gás. Essa busca torna-se uma jornada pela essência da vida. As interações de Netuno com os objetos do cinturão de Kuiper permanecem um bailado cósmico misterioso. Suas influências gravitacionais ocultam pistas de nosso próprio início, sussurrando histórias da formação do sistema solar. As luas internas de Netuno, mundos misteriosos e pouco conhecidos, flutuam em órbita como sentinelas de um reino gelado. O que conhecemos é apenas a superfície de suas histórias enigmáticas, aguardando para serem reveladas. Em meio às sombras cósmicas, Tritão, a lua rebelde de Netuno, desafia as leis do cosmos com sua órbita retrógrada, um enigma que sussurra segredos da formação planetária e captura violenta. Sua existência solitária questiona as verdades estabelecidas, oferecendo um vislumbre de eventos cósmicos turbulentos, ainda não totalmente compreendidos pelos astrônomos. A densidade de Netuno, surpreendentemente alta, envolve-se em mistério, desafiando a compreensão humana. Esse gigante azul, densamente compactado, esconde em seu coração segredos sobre a matéria e a formação planetária que poderiam reescrever os livros de ciência, desvendando capítulos ocultos do balé cósmico.
abaixo das camadas de nuvens que adornam Netuno, existem mistérios que aguardam ser descobertos. Cientistas especulam sobre o que se esconde nessas profundezas, onde a luz do Sol mal penetra. Essas camadas ocultas podem abrigar respostas para perguntas que nem sequer formulamos, desafiando nossa compreensão do universo. A taxa de rotação de Netuno esconde um véu sobre o núcleo deste gigante, um enigma que mantém seus segredos firmemente guardados. A dinâmica interna e a rotação deste planeta distante oferecem pistas cruciais sobre sua formação e evolução, convidando a humanidade a desvendar seu mistério. Os desafios das futuras missões a Netuno mergulham em um oceano de incertezas. O desconhecido aguarda, prometendo revelar os segredos de um dos mundos mais misteriosos do nosso sistema solar. Cada tentativa de exploração é uma porta que se abre para o vasto desconhecido, onde cada descoberta traz mais perguntas do que respostas. No vasto silêncio do espaço, Netuno guarda segredos sobre a origem do sistema solar que desafiam nossa compreensão. Sua formação e posição enigmática sugerem um papel crucial que ainda está por ser desvendado. Cientistas especulam, mas a verdade permanece oculta nas profundezas de sua atmosfera azul. A interação entre Netuno e seus satélites é um balé cósmico de forças gravitacionais e magnéticas. Esse relacionamento misterioso molda o ambiente espacial ao redor, influenciando de maneira desconhecida a dinâmica do sistema solar externo. O que realmente acontece nessa dança silenciosa? Fenômenos ao redor de Netuno intrigam os observadores. Plasmas e radiações formam um véu de mistério. Essas emissões energéticas, vestígios de interações complexas, permanecem como um enigma. O que elas revelam sobre os processos ocultos no espaço? Sinais misteriosos emanam de Netuno, atravessando a imensidão cósmica até nos alcançar. São apenas ruídos cósmicos ou tentativas de comunicação de uma natureza desconhecida? Essa questão instiga a imaginação de astrônomos e entusiastas do espaço. A relação entre Netuno e os cometas é um capítulo fascinante da astronomia. Como um guardião do sistema solar, Netuno influencia as órbitas desses viajantes gelados, mas os detalhes dessa interação permanecem um mistério, desafiando nossa compreensão do cosmos. No vasto azul de Netuno, uma teoria fascinante sugere a existência de vida microbiana nas densas e inexploradas nuvens do planeta. Será que em meio ao frio extremo e pressões esmagadoras, organismos simples encontraram refúgio? A investigação das cores vibrantes de Netuno pode desvendar mais do que meros detalhes estéticos. Elas podem ser chaves para compreender processos químicos complexos e ambientes inimagináveis que desafiam nossa compreensão da vida no universo. À medida que planejamos futuras missões a Netuno, nos deparamos com a promessa de tecnologia avançada capaz de penetrar suas camadas misteriosas. O que descobriremos lá poderá revolucionar não apenas a astronomia, mas também nossa posição no cosmos. Netuno, imerso em mitos e arte, transcende a ciência e toca o imaginário coletivo. Suas influências culturais nos lembram de que, em nossa busca por respostas, também exploramos nossos próprios mistérios internos e aspirações. Confrontando os enigmas de Netuno, somos convidados a refletir sobre a vastidão do universo e nosso lugar nele. Cada descoberta desvendada nos aproxima não apenas das respostas sobre o gigante azul, mas também das grandes questões cósmicas que nos cercam.